Boa tarde, queridas amigas, queridos amigos que nos seguem através da UFV Mansamin e das outras plataformas correlatas, aqui diretamente da cidade de Miami, no estado da Flórida, falando da Leal Public. Hoje temos um especial, um amigo muito querido que está se juntando a nós nessa plataforma virtual, para que possamos conversar a respeito de mais uma canção trazida através da mediunidade, da grafia do nosso de Franco. Nós vamos ver uma breve do livro Vida, uma menção aberta, número 94, que fala a respeito não só de vive o homem, diz Jesus, mas da palavra. A preocupação com o aliviário é o vestígio, o exílio e a convivência social e anular o interesse da vida espiritual. Reserva diariamente algum tempo para te alimentar com a palavra de Deus, não o corpo, e a fé mantém. O pão fortalece a matéria e a significa a vida. Não há fome por tempo, mas a necessidade com esta breve leitura para uma breve trabalhos dessa. Tempo gente, nosso mano. Assim seja. Do nosso querido Divaldo Franco. Nesta obra especial, vai e almejam com seu modesto contributo auxiliar-nos em nossa jornada, além de esclarecer-nos quanto às ocorrências posteriores à nossa caminhada orgânica, nos trazendo as suas experiências através da psicografia do nosso querido irmão Divaldo Franco. Como sabemos, o nosso planeta ainda é um mundo de provas e expiações nesta transição para o mundo de regeneração. Mas é também um lugar para essas excursões educativas, constituindo-se basicamente um reflexo, ainda que muito incompleto, do mundo espiritual. Assim sendo, a vida não se restringe à realidade material.
E é por isso, e por isso, morrer é apenas despir-se da roupagem biológica, atravessando a fronteira do corpo e despertando-nos para a vida verdadeira. Através dessa belíssima obra, agora lançada, a tradução em inglês, nós somos convidados a mergulhar nestas enriquecedoras e edificantes histórias. Para quem estiver entrando agora nas nossas plataformas, a obra Depois da Vida, em português e em inglês, pode ser encontrada na livrarialeal.com.br e também em formato Kindle iBooks, através da Apple também. E é bom lembrar que cada obra comprada na Livraria Espírita Alvorada, na livrarialeal.com.br, ela ajuda a manutenção, na manutenção da obra social Mansão do Caminho, que é o braço social do Centro Espírita Caminho da Redenção. Está neste momento abraçando e auxiliando a mais de 5 mil famílias em situação de extrema miséria nos arredores de Salvador. Para nos auxiliar neste lançamento muito especial, nós convidamos uma pessoa muito especial, um amigo querido, um irmão muito querido dos nossos corações, o nosso querido professor César Soares dos Reis. E o nosso querido professor César Soares dos Reis é o atual presidente do Instituto de Cultura Espírita do Brasil. Ele é um militar reformado, é também um ex-professor de matemática. É ainda membro do Conselho Superior da Federação Espírita Brasileira, foi presidente do Lar Fabiano de Cristo, essa que é uma das instituições mais sublimes que conhecemos. Então, nosso querido professor vai discorrer um pouco a respeito desta obra tão especial aos nossos corações e iniciar e dar o pontapé inicial no lançamento de mais uma tradução da Lavra do nosso querido Divaldo. Depois da vida, a tradução em inglês, Afterlife, que também pode ser encontrada na lealpublisher.com. Professor César Reis, a palavra é sua. Muito obrigado por ter aceitado o nosso convite. Nós te agradecemos, Marcelo, por essa oportunidade. É um privilégio participar do lançamento, né, em inglês do Afterlife. É um privilégio, até porque é um livro absolutamente excelente, excepcional, e é uma alegria enorme nós podermos falar um pouco sobre ele e sobre as pessoas que participaram, o trabalho que aconteceu para que esse livro acontecesse. Na verdade, eu gostaria de começar, inclusive, falando dessas pessoas. As criaturas assim mais diretamente envolvidas com esse livro, sabe? Na verdade são três criaturas, né? Joana no plano espiritual e no nosso plano aqui ainda na época Nilson, que estava reencarnado ainda, agora já retornou ao plano espiritual, e o nosso querido Divaldo, são as pessoas desse grupo, né, que lançaram esse livro. Na verdade sobre Joana e Divaldo a gente não tem nada a acrescentar. Porque são luzes, né, que eles vêm espalhando generosamente pelo mundo afora. Meu avô, ele dizia que o Divaldo é um homem que tem pássaros coloridos na garganta. Quando ele abre a boca, aqueles pássaros saem voando e lançam cores e sons maravilhosos, né? Então, Divaldo, milhares de palestras espalhadas pelo mundo, né? O mundo inteiro, todos os continentes, né? Centenas de livros. Mais de 250 livros psicografados, né? Mais de quase 10 milhões de exemplares. Esse é um autor absolutamente relevante no mundo, não só no meio espírita, né? Diga-se passagem, a qualidade dos livros, né? Somente aquela série psicológica da Joana já seria assim, uma consagração do nível desse espírito de escola, mas ela fez muito mais do que isso e faz muito mais do que isso, né? De maneira que falar de Divaldo e Joana é até redundância, né? Mas é preciso pelo menos citar, porque o livro é ordenado por Joana, né? E, na verdade, Divaldo foi o médium e através do qual o livro se fez. Mas queria falar um pouco de Nilson, que talvez não seja assim tão conhecido, né? Nilson de Souza Pereira, primo do Divaldo. Queria que seus irmãos lembrassem, em 2005,
Ele recebeu o título de embaixador da paz no mundo por serviços relevantes prestados à humanidade. Não são muitos embaixadores da paz que existem, não. Né? Ele é um deles. Em 1945, juntamente com Divaldo, e os já orientados por Joana, né, eles começaram os trabalhos assistenciais, que redundaram, 2 anos depois, em 1947, na fundação do Centro Espírita Caminho da Redenção. E um pouco adiante, em 1952, fundaram a Mansão do Caminho, essa obra extraordinária que atende a mais de 5 mil famílias hoje, né, nesse momento tão difícil para a humanidade, e sobretudo para os nossos irmãos ali de Salvador. Mas a mansão está lá, trabalhando diariamente, atendendo a não só as pessoas, mas a quantidade imensa de serviços que presta, desde a parte educacional, a parte saúde, a parte espiritual. Meu Deus do céu, é um trabalho ímpar. Nilson era um homem muito essencial. Ele dirigia os trabalhos sociais, os trabalhos doutrinários, os trabalhos gráficos. Nós tivemos o privilégio de conhecer o Nilson. Era um homem humilde, um homem simples, um homem muito direto, prático, um homem objetivo, com aquele humor fino, sabe, que ficava sempre no canto da boca. Ele era um gigante do bem. Eu me lembro que uma vez estive lá na mansão, quando havia chegado lá um equipamento novo na gráfica, e o Nilson tinha um carinho especial pela gráfica, né? Divaldo nos levou lá para conhecer o equipamento, e quando nós chegamos, surpreendemos o Nilson alisando o equipamento, né? Eu olhei para ele, ele riu, aquele risinho dele, e disse, pois é, tem que alisar, porque daqui é que sai luz, e com esse equipamento é melhor, vai sair mais luz e cada vez melhor. Esse era o Nilson, né? Um legítimo homem de bem, como nos descreve a doutrina espírita, né? Praticante efetivo da lei do amor, da justiça e da caridade. Agora vocês imaginem, meus irmãos, after life, né? E agora em inglês, mas depois da vida, um livro de Nilson, Divaldo e Joana. Isso é um trio de luz, e esse trio só pode gerar luz, pois é isso que o livro é, tá? Depois da vida, afterlife, imperdível. É importante ressaltar que o livro é uma referência ao céu e ao inferno. A justiça divina, segundo o Espiritismo, é que faz parte da codificação do nosso Kardec, né? A primeira edição do Céu e Inferno foi em 1º de agosto de 1865. O codificador expõe ali, na parte doutrinária, né, as questões ligadas à morte, à cultura do céu, do inferno, purgatório, essas coisas que foram colocadas depois, né, no ensino de Jesus. Fala do céu, do inferno, do purgatório. Também tem a questão das penas eternas, aquela coisa que aterrorizava tanta gente, né, que ficava condenada eterna, imagine. Mas também fala das penas futuras. E aí entra o Espiritismo, né? Depois ele coloca na segunda parte 18 depoimentos de espíritos felizes, 6 depoimentos de espíritos em condições medianas, 10 de espíritos sofredores, 9 de suicidas, 5 de criminosos arrependidos e mais 5 de espíritos endurecidos, 14 referentes a expiações terrestres. São 67 depoimentos que fazem parte do céu e inferno. Agora, de ordinário, são espíritos europeus, daquele tempo, da meados do século XIX, né? Também anteriores, né? Espíritos daquele tempo, daquela época. Agora, com esse livro que nós estamos recebendo aí, Afterlife, Depois da Vida, esse livro foi lançado no final do século XX. E teve edições sucessivas, que chegaram até o século XXI. Em 2016, tivemos a 9ª edição desse livro. Então, agora nós temos espíritos brasileiros que vão se apresentar, vão ser tratados, quando for o caso, dentro de uma ótica atual, com a metodologia amorosa, ímpar, da Mansão do Caminho, naquelas reuniões
que o Nilson dirigia, ele era o dialogador, Divaldo era um dos médios, talvez o médio principal, e Joana, do plano espiritual, coordenava tudo. Né? Então, ao contrário, depois da vida, ela é, na verdade, a gente verifica que não tem que retirar nada do Kardec. Pelo contrário, tudo que está lá continua perfeito. Agora, então, uma ratificação, esse livro é uma ratificação integral dos ensinos do céu e inferno. Agora, essa ampliação, essa atualização, trazendo para os nossos dias, para a nossa gente, né? Ela amplia a nossa percepção do lado do trabalho conjunto dos dois planos, tá? O plano dos encarnados e o plano dos desencarnados. É um livro sensacional, imperdível, meus irmãos. É bom destacar que ele começa com uma deliciosa quadrinha, e recebida por Chico Xavier. Eu queria ressaltar isso, é importante, né? Lá no Grupo Espírita da Prece, em Uberaba, no dia 28 de julho de 84. Veja, o livro, o prefácio da Joana é de 11 de julho de 84. Pois, 17 dias depois, lá em Uberaba, Chico Xavier recebe uma quadrinha. A quadrinha, o autor é o seu José Soares Gouveia, conhecido como Tio Juca, que era um excelente trabalhador do bem, com um trabalho social magnífico em Salvador. Né? E a quadrinha diz assim, ela é com a letra do Chico: ao prezado amigo Divaldo Pereira Franco, aviso claro e prudente, o melhor que tenho aqui. Depois da morte é que a gente conhece o que fez de si. Esses poetas são extraordinários, né? Com poucas palavras, eles dizem coisas, muitas coisas, é fantástico. Né? Joana ditou o prefácio, como eu disse, no dia 11 de julho. Então a gente vê a conjugação das forças do bem. Elas se integram para produzir mais luz. Então, de um lado, Chico e Divaldo. Do outro lado, Joana e Tio Juca. Não é uma maravilha isso? É extraordinário o que a doutrina nos coloca, né? Nos oferece essa possibilidade. Aí o Nilson, ele oferece algumas informações importantes, né? Ele era o doutrinador das sessões. Olha que responsabilidade, né? A gente que participa dessa reunião de desobsessão sabe a importância do doutrinador, do dialogador, daquele que vai ouvir as coisas do outro, que vai ter aquela paciência, tolerância, que vai ter a condução do trabalho, a orientação, vai puxar a palavra certa no momento certo, daquele toque sagrado do coração do espírito manifestante. Como é importante a vigilância que tem que ter esse doutrinador, né? Constante, permanente contato com o mundo maior. Pois o Newton era isso, era o doutrinador, né? Ele acrescentou nesse livro, por orientação de Joana, ele acrescentou alguns comentários que são preciosos, são relevantes a algumas dessas manifestações. Ele até suprimiu alguns nomes para evitar constrangimento, como nós dissemos, são manifestações de espíritos contemporâneos. Podia ser até que eles fossem conhecidos da sociedade, sobretudo a sociedade lá da Bahia, de Salvador. Né? Então, ele tratou dessas questões ligadas à desobsessão, o afundo nisso aí, né? Da psicofonia. E também falou do Divaldo, as alterações dos gestos do Divaldo, a voz do Divaldo, a fisionomia do Divaldo, né? Porque o médium consciente, semiconsciente, consciente, inconsciente, ele recebe essas vibrações, ele controla isso, né? Então, essa troca do médium, né, com a entidade comunicante é uma troca muito relevante. O médium fica sentindo aquela, imagina a criatura com a sensibilidade de Divaldo sentindo essas coisas. Como é que ele colocava isso externamente? E o nosso Nilson coloca aí. O livro tem ainda umas palavras de estímulo de uma entidade muito interessante, né? Ela se identifica como um radialista do Rio de Janeiro. Era um radialista católico, né? Que quando ele encarnado, ele fez assim um. Ele fez um. Quando ele era encarnado, ele era católico. Agora ele é espírita na espiritualidade. Né? E a mensagem dele é magnífica, porque ele faz um breve histórico da crença. Inicialmente, ele fala daquele passado remoto, em que as criaturas bem primitivas temiam a Deus. Depois a coisa avançou um pouco mais, né?
E aí chegou o totemismo, que as pessoas faziam aquelas estátuas grandes, né, aquelas coisas enormes, para agradar a Deus. Né? E depois, perdão, veio a criação dos santuários, né, as meditações, as reflexões, vieram as doutrinas secretas. Depois veio Moisés, né, com aquela ideia do Deus único, extraordinário Moisés. Né? E, finalmente, Jesus, que coloca para nós o amor como libertação. Depois vieram os desvios, né? Lamentavelmente, nós todos conhecemos, as dogmatizações, os interesses materiais, a figura extraordinária de Lutero, mas, na verdade, o surgimento e o recrudescimento de guerras, perseguições, enfim. É uma história de muito tempo, né? Da crença humana, mas, finalmente, diz o nosso companheiro que dá essa mensagem magnífica, né? Começa um processo de renovação. E aí chega a doutrina espírita. Né? E, finalmente, ele conclui que a doutrina espírita nos oferece uma oportunidade ímpar, né? De entendimento dessa questão da crença, numa relação mais efetiva com a divindade. Né? E diz ele que nós temos esse trabalho, que nós vamos encontrando Jesus. E quem encontra Jesus é o caminhante solitário das noites indormidas e que carrega condecorações invisíveis, condecorações que cicatrizaram na alma e que somente ele, Jesus, identifica. É o seguidor de Jesus, acaba sendo identificado pelo próprio Jesus. E ao identificar, ele nos anima e faz com que a gente porfie cada vez mais. É uma mensagem magnífica. Joana, ela reafirma, até Marcelo falou na introdução do nosso encontro aí. Joana reafirma que a morte não opera milagres. Morrer é desvestir. É bonita essa palavra, tirar fora, né? A roupagem biológica. O indivíduo permanece o mesmo. Quer dizer, na verdade, estamos em presença da lei, mas também estamos em presença da misericórdia. É interessante, né? Porque você desencarna, o corpo físico acaba, mas você continua com o seu perispírito. Seu perispírito está impregnado daquilo que sai do espírito que você é. Suas sensações, seus desejos, suas intenções, suas aspirações, enfim, vaidades, orgulhos, ambições, são estruturas vibratórias que circulam dentro do seu perispírito, no interior dele. E quando você nascer de novo, o perispírito é o modelo organizador biológico, seu corpo físico vai receber o influxo dessas vibrações. Então, na verdade, o que, que a gente aprende disso? Que você tem que mudar o foco, a origem que gera todas essas questões, às vezes questões deletérias e difíceis, no perispírito. O perispírito tem cheiro, o perispírito recebe a ação da gravidade. Os outros espíritos percebem claramente a situação do perispírito, dependendo do seu nível. E se o cheiro, o perfume, né? Se essa gravidade afeta mais pesadamente o perispírito, é preciso uma renovação. Agora, de outro lado, é como sempre esses grandes espíritos dizem isso. Você é o reflexo de você mesmo, mas existe um poder amoroso que te ampara, te inspira, te orienta. Se de um lado você acaba gerando as questões da lei, isso é um aspecto extraordinário que a doutrina coloca para nós e que Joana ressalta mais uma vez aqui, em muitos dos seus livros. A grande característica da divindade é a lei. A lei que é justa, é clara e perfeita. E essa lei é lei de causa e de efeito. Ou seja, se você semeia, inevitavelmente você vai colher. Só que às vezes você semeia mãos cheias, semeia muito mal. E aí entra o outro lado da história da condição de Deus, nosso Pai. É a misericórdia. Então, essa cobrança da lei se faz aos poucos, para que a gente possa resistir, para que a gente não arrebente, porque o amor está ali. A misericórdia faz com que, apesar de todos os nossos problemas, a lei se faz, mas se faz gradativamente
nas possibilidades em que nós podemos resistir. Então, nunca falta a inspiração nos convocando para um ser novo. A gente sempre fala assim, o que, que você vê quando vê um ser humano? O ser humano é aquela criatura que ela está, produto da genética, da hereditariedade, do momento presente. Mas ele é também aquela criatura que vem do passado, que semeou e agora vai colher. Mas ainda mais, ele é a criatura do futuro, porque nós fomos criados para a luz. Então existe alguma coisa que nos inspira, que nos ampara, que nos apoia, que nos orienta, que nos convoca. Então isso faz parte dessa misericórdia, que nos dá forças, energias, para que, embora a gente tenha fracassado em algum momento no passado, nós vamos conquistar bênçãos e alegria no futuro, porque a força virá. E esse o apoio do mundo maior nunca vai nos faltar. Então, benevolência e caridade em favor dos que fracassaram, nós mesmos, quantas vezes temos fracassado, tanto quanto alegrias e bênçãos para os que lutaram e venceram. Porque o progresso jamais cessa. Isso não é a expressão legítima do Consolador Prometido? É a expressão mais pura do Consolador. A doutrina espírita está aí. E Joana certamente representa um dos níveis mais elevados da compreensão desse Consolador e traduz isso com clareza e propriedade para nós, através, sobretudo, do nosso querido Divaldo. O livro, vamos agora entrar um pouco mais no livro, né? O livro apresenta uma sequência dos mais sofridos que se referem, eles próprios, às causas anteriores das suas aflições. Segue-se as narrativas dos espíritos em recuperação, aqueles que, conscientizados do próprio estado de perturbação e padecimento, vão se tornando dóceis às orientações dos mentores, dos benfeitores, e foram recolhidos agora para uma assistência especializada. E, por fim, vêm os relatos dos espíritos felizes que nos conclamam ao trabalho reto e aos deveres elevados. São 31 depoimentos, cada um mais cheio de ensinamentos, mais ricos para a nossa compreensão. Por isso nós dissemos, o livro é atual, é adequado, é preciso, é lógico, absolutamente em consonância com Kardec, mas traz para nós uma atualização aos nossos dias. Muito bom da gente compreender. Então vamos fazer agora uma síntese desses relatos. Como isso são 31 relatos, vamos apenas fazer de alguns deles, para a nossa compreensão. Dentre os espíritos em sofrimento, há uma referência à questão 970 do Livro dos Espíritos. O que, que diz essa questão? Veja como é importante. A questão é assim, em que consiste o sofrimento dos espíritos inferiores? E os benfeitores respondem, esses sofrimentos são tão variáveis quanto as causas que os produziram. Mais ainda, esses sofrimentos são proporcionais ao grau de inferioridade, como os gozos o são para os graus de superioridade. Podem se resumir assim. Aí vejam as palavras. Invejar tudo o que lhe falta para ser feliz e não poder obtê-lo. Ver a felicidade e não poder atingi-la. O desgosto, olha as palavras. O ciúme, a raiva, são características de espíritos em sofrimento. Desgosto, ciúme, raiva, desespero daquilo que impede de ser feliz. Outra palavra importante, remorso. Ansiedade moral indefinível. Esses espíritos infelizes são aqueles que desejam todos os gozos, mas não os podem satisfazer. E aí, comumente eles entram em estado de tortura. Lá no livro, Depois da Vida, nós temos assim casos de depressão muito dolorida, tá? De ambição desvairada, de crimes desvelados, associação de cultura e processo, e fracasso, culpa e reabilitação. Nós temos um drama
vamos falar um pouco mais disso daqui a pouco, de um alcoólatra. Temos também uma, sabe esse negócio de ficar dormindo e sofrendo, uma hibernação desditosa. Temos um crime de eutanásia, aquela coisa da chamada, entre aspas, né, a boa morte, a vingança, a loucura, e ainda aquela justiça que se toma nas mãos e quer fazer justiça arbitrária. Vamos destacar, sim, alguns depoimentos dentre esses aí. A questão da ideia fixa. A entidade não mudou nada, radicalmente não muda em nada. Se desencarna, continua do mesmo jeito. Tá? Está desencarnado há anos, mas sente-se abandonado por todos, pela família, por Deus, e até por Deus. Então, na verdade, embora desencarnado há muito tempo, e até sabe que está desencarnado, né? Mas é como se o tempo não passasse. Daí aquela visão do sofrimento eterno, né? O tempo não passa, porque a ideia está fixa, a pessoa não sai daquilo. Uma estrutura vibratória que não se modifica, né? Então, ele se sente abandonado, infeliz, sem família. E aí voltam aqueles problemas de encarnado, que estão lá no perispírito. As dores, as náuseas, a dor de cabeça, a cabeça quente permanente, aquela situação de inferno. E sente-se como se fosse um suicida. Na verdade, é um suicida indireto. O Nilson fez uns comentários extraordinários sobre isso. Diz ele assim: há ali uma fixação autopiedosa, quer dizer, a pessoa tem pena de si mesma, né? E apesar do apoio dos mentores, porque a entidade está ali, numa sessão de desobsessão, na mansão do caminho, os benfeitores estão ajudando, a espiritualidade está ajudando muito. Então, apesar do apoio dos mentores, a entidade prossegue em sofrimento, né? É um crime oculto de outra encarnação, né? Há um complexo de culpa, há uma psicose depressiva. E aí ele fala do Divaldo, né? O sofrimento do Divaldo. Esse sofrimento, Isuvaldo expressa isso na face, aquela face angustiada. A voz, aquela voz tão bonita e clara e precisa do Divaldo, aquela voz sofrida, a voz arrastada da entidade, meu Deus do céu. Como é útil a gente olhar isso e ver o sofrimento, a angústia, né? Há um outro sofredor terrível, irmão nosso, sofre de uma ambição desvairada, sofre, ainda sofre, está desencarnado há vários anos. Ele foi um fazendeiro próspero, mas era um homem malvado, contratava as pessoas, tratava mal as pessoas, seus empregados. Ele era imperioso, dominador, arbitrário. Com isso, ele amealhou uma enorme quantidade de inimigos ferrenhos. O que aconteceu? Ele desencarna e os inimigos estão lá, à volta dele. Quem não se vingar dele? Não é assim? Ele agora está sofrendo demais, porque ele era muito rico e deixou um espólio gigantesco, fazendas, gado, etc., né? Agora ele foi atraído ao lar. Vibrações puxaram ele para o lar, porque tem uma briga terrível. Os filhos estão brigando, estão lutando na justiça, lutando entre si, pelo espólio, a herança, né? Ali é ódio. Um prejudicando o outro, um querendo passar por cima. E o pai está sentindo tudo isso. Lamentavelmente, essas dores continuam nele. Foi ele que semeou isso, de alguma sorte. E agora ele sofre terrivelmente por causa disso. Já desencarnou hemiplégico. Foi dura a desencarnação dele. E atualmente, ele vê a esposa sofrendo muito e pensando até em se matar, aquela suicida potencial. E ele está assediando a esposa, é um processo de eutanásia, para que a esposa se mate, para que ela não se suicide. Então, ele quer matá-la para que ela não se suicide. É uma situação infernal que está acontecendo na casa daquela criatura que está desencarnada, está presa agora ao lar, vendo esse drama todo se desenrolar e sem ter condições de resolver. Imagine que sofrimento. Olha, foi uma mensagem tão sofrida que o grupo todo de Nilson, o grupo todo chorou. O grupo se comoveu profundamente, né? E a própria entidade acabou tomada por aquela dor toda das pessoas, dos mentores. A entidade acabou chorando. E esse choro fez um bem enorme entre a entidade. Com isso,
abriu-se uma porta, esse choro, esse sentimento, né? Abriu-se uma porta para melhorar o amparo dos guias, começou a aceitar mais o amparo dos guias. Então, disse Joana, ele seria beneficiado, embora os dramas pessoais e familiares. Como dissemos, a misericórdia está sempre presente, né? Graças a Deus. Agora vamos falar de um alcoólatra. Meu Deus do céu. Você desencarna alcoólatra, você continua alcoólatra. Seu perispírito está cheio de álcool. Mais do que isso, a sua mente está cheia de vontade do álcool. Você continua alcoólatra. É terrível. Veja, aqui encarnado é uma luta imensa, dia após dia, para você vencer o alcoolismo. Agora imagine que você desencarna alcoólatra. Meu Deus do céu. A garganta fica em brasa. O Espírito diz isso, né? E ele continua com sede. A mensagem dele, o tempo todo, ele fala sede, sede, sede. Né? Ele continua com a necessidade da bebida. Sede é a palavra-chave da mensagem dele. Ele desencarnou embriagado. Foi atropelado por um caminhão. Chegou no outro plano. O que, que tinha à volta dele? Bebida. Vontade de bebida. E mais os fantasmas que bebiam com ele. Que na medida em que ele ia lá ao bar beber o seu álcool, né? os espíritos bebiam com ele, desencarnados. São obsessores. São obsessões profundas, que vão ao fundo da alma. E é sede a palavra-chave. Sede de álcool, não é de água, de álcool. E a situação é uma situação infernal. Nilson nos diz que também o grupo, né, ficou muito estimulado para ajudar, como sempre, né? É um profundamente amoroso, ainda mais esse da mansão do caminho. Então, e as orações em favor da entidade, né? Então, os benfeitores, vamos iniciar um processo de reeducação, porque é isso mesmo, é reeducar, é reposicionar o foco mental daquela criatura, para que se desligue desses contatos, desses desejos, dessas vontades. É preciso vencer o vício a qualquer preço. É preciso vencer o vício. Mais uma vez, de um lado a dor imensa, junto dela o sofrimento gigantesco, mas de outro lado, para e passo, a misericórdia do Senhor, graças a Deus. O livro deixa isso muito claro. Por isso, ele cada vez que a gente lê o livro, nós já lemos esse livro algumas vezes. Cada vez que a gente lê, a gente fica mais apaixonado por ele. Vale a pena ler. Agora já falamos, então, desses espíritos assim, tão sofridos, tão angustiados, né? Vamos falar um pouco dos espíritos em recuperação. Na questão 1004 do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta sobre o que está baseada a duração dos sofrimentos do culpado. E é São Luís que orienta sobre o tempo necessário ao seu aperfeiçoamento. O estado de sofrimento e de felicidade sendo proporcional ao grau de depuração do espírito, a duração e a natureza dos seus sofrimentos depende do tempo que ele emprega para se melhorar. À medida que ele progride e que seus sentimentos se depuram, os seus sofrimentos diminuem e mudam de natureza. Ou seja, passo a passo, você vai mudando a mente, vai mudando o sentimento, vai mudando o seu sofrimento, graças a Deus. Então o livro faz desfilar os que viveram a tragédia dos vícios, das aventuras sexuais, dos triângulos amorosos equivocados, dos materialistas e seus excessos, né? Da irresponsabilidade perante o casamento sem compromisso, as questões ligadas à inveja, as questões ligadas aos obsessivos, aquelas ideias fixas. Mas, mais uma vez, é importante notar o respeito ao livre-arbítrio ao lado da ação misericordiosa da lei. Isso é tão profundo e claro no livro, né? Nós somos ovelhas transviadas do rebanho de Jesus. Mas Jesus é o nosso permanente bom pastor. Ele vela por nós e nos ampara, nos anima, nos orienta. E muitas vezes, geralmente, a gente nem percebe isso. Mas a ação de Jesus
se faz sempre presente, que ele é o nosso bom pastor. As sementes amorosas que ele está sempre colocando para dentro de nós, elas são vivas. E apesar de muitas vezes nós não sermos um terreno muito favorável, né? Um dia, pelo amor de Jesus e pela misericórdia da lei, essas sementes desabrocham e nos levam novamente ao redil. Optando pelo bem, nós vamos nos encaminhando à direção da felicidade, para a qual nós todos fomos criados. Sim, porque nós não fomos criados para sermos espíritos sofredores, nós fomos criados para a luz. Somos filhos da luz. Só que a luz alimenta-se de luz. E, portanto, nós precisamos colocar luz. Luz é o bem, é a paciência, a tolerância, a compreensão, o perdão, a solidariedade. São coisas de luz que vão, aos pouquinhos, mudando aquele terreno ruim, né, em que as coisas existem em nós. Aliás, sobre isso, queria até comentar a capa desse livro, que é extraordinária, é linda a capa. Que você tem do lado de fora da capa uma árvore esquálida, está num terreno ruim. O clima, a volta é ruim, as nuvens são escuras, mas há uma projeção por baixo, né, de uma árvore frondosa. Né, há luzes, cores maravilhosas. Quer dizer, mesmo que externamente aparente a criatura ser uma criatura do mal, do erro, do engano, do sofrimento, da dor, internamente nós somos criaturas da luz. E o que o livro deixa claro, a capa é linda, é maravilhosa, é muito precisa. O que deixa claro, o livro deixa claro isso, né? Você pode estar sofrendo, mas você não vai ficar sofrendo eternamente. Você pode se modificar e vai ser ajudado permanentemente. Então, isso é muito importante. Na terceira parte do livro, nós temos assim os espíritos felizes. E lá no livro dos espíritos, o livro sempre faz referência ao livro dos espíritos, questão 967, em que consiste a felicidade dos bons espíritos? A resposta é conhecer todas as coisas, não ter ódio, nem inveja, nem ambição, olha as palavras, nem nenhuma das paixões que fazem a infelicidade dos homens. O amor que os une é para eles a fonte de uma suprema felicidade. Eles não experimentam nem a necessidade, nem o sofrimento, nem as angústias da vida material. São felizes do bem que fazem. De resto, a felicidade dos espíritos é sempre proporcional à sua elevação. Só os espíritos puros gozam de felicidade integral, absoluta. Mas é verdade que os outros espíritos também podem gozar de diferentes graus de felicidade. Porque entre os maus e os perfeitos há uma infinidade de degraus em que os gozos são relativos ao progresso moral. Isso é sempre importante. Progresso moral. Isso é uma coisa crassa em Kardec. A questão moral. A questão de você adotar novos valores, nova ética, nova maneira de ser, de viver, de sentir, de fazer as coisas. Então, na verdade, os espíritos felizes percebem que há outros que são ainda mais felizes, são espíritos puros. Mas isso para eles não é inveja. É apenas emulação. É apenas estímulo. Eu também vou chegar lá, eu também posso chegar lá, desde que eu trabalhe mais e mais e cada vez mais no bem. Então, os espíritos são felizes, porque não tem que sofrer o que sofrem os maus. Trabalham com calma e mais com a consciência tranquila, arremata São Luís. Né? Na verdade, a gente fala assim desses espíritos bons, eles exercem uma cidadania cósmica. Eles vibram amor o tempo todo. Essa vibração amorosa não fica com eles. Na verdade, varre o perispírito deles, mas também se alonga numa onda fraterna, amorosa, gentil, generosa, e que vai longe. Pensamento de amor, eles vencem distâncias cósmicas. Preces de profundidade da essência de ser, elas atravessam o cosmos. Por isso, chama-se consciência tranquila, consciência cósmica, são espíritos do bem. A palavra consciência, ensinava que eu sou pastorino, significa gerador de responsabilidade. Esses espíritos felizes são responsáveis pelos que pensam, entendem isso, responsáveis pelos que sentem, responsáveis pelos que fazem. São ondas de ternura, de amorosidade. Esse amor profundo enche o cosmos. São os espíritos felizes que fazem isso. E os depoimentos do livro mostram as provações vencidas, portanto, abençoadas,
mostram a ação da misericórdia, mais uma vez, mostram a experiência amorosa, a ação no bem, a fé renovada, o retorno feliz às atividades e ainda e sobretudo a bênção da reencarnação. Na verdade, o livro Depois da Vida, a Fé, desenha uma trajetória que vai do mergulho nos equívocos ao ressurgir para a luz. Ninguém nasceu para o erro, ninguém nasceu para a dor, ninguém nasceu para o sofrimento. Nós somos filhos da luz, como dissemos, e temos que nos alimentar de luz. A gente desencarna, mas o nosso perispírito está marcado pelos nossos impulsos, pelas emoções, pelas paixões, pelas virtudes. Por isso mesmo, durante muito tempo, nós nos demoramos nas esferas da luta carnal, muitas vezes nas regiões fronteiriças, né? Como nós vimos alguns casos aqui no livro, purificando a nossa indumentária e embelezando-a a fim de preparar o nosso perispírito segundo o ensinamento de Jesus. É a nossa veste nupcial para um dia poder participar daquele banquete do serviço divino. Esse é um livro, meus irmãos, que nós recomendamos com as forças da alma aos nossos queridos amigos, né? Esse livro é imperdível. Essa tradução ao inglês é um marco. E vai poder ser colocada para os nativos, não só dos Estados Unidos, mas do mundo inteiro, que o mundo fala inglês, né? Colocado para essa mensagem clara, atual, precisa, lógica, né? E, sobretudo, profundamente amorosa, né? Desse amor de Joana, desse amor de Divaldo, desse amor de Nilson, dos benfeitores que se congregaram para que essa obra pudesse sair. Nós recomendamos o livro, ele é vibrante, ele é atual, ele é simples, ele é rico, ele é preciso, ele é generoso, é um livro que é lei e é misericórdia, isso é uma bênção extraordinária. Então, Depois da Vida, Afterlife, é a nona edição em português, de 2016, a primeira edição, 1984. Darrell Campbell e Marcia Saiz foram tradutores desse livro. Aquisição pela lealpublisher.com e aqui pela nossa mansão www.livrarialeal.com.br. A nossa gratidão pela oportunidade de termos refletido um pouco sobre esse livro extraordinário, com a recomendação do fundo da nossa alma. Tá? E na certeza de que todos os irmãos, ao adquirirem esse livro, estão adquirindo uma joia preciosa, que vão valorizar para a sua própria vida durante a vida inteira. Muito obrigado a todos, Deus abençoe, muita paz e muita luz, e que viva o Depois da Vida, que venha o Depois da Vida em português e em inglês. Parabéns à Leal Publisher por essa iniciativa e que Deus abençoe a continuidade do trabalho de todos vocês. Muita paz e muito obrigado. Querido professor, foi uma grande alegria escutá-lo e as suas reflexões tão ponderadas e tão especiais a respeito desta obra, que, sem dúvida, traz a ratificação das mensagens que estão ali na segunda parte do livro Céu e Inferno. Perfeito. Com aquele cabedal de informações nos diversos espíritos que se apresentam para, na época, Allan Kardec, a época de Allan Kardec, e aí nós vamos vendo exatamente os casos contemporâneos que o livro Depois da Vida, Afterlife, nos traz e foram recebidos ali através do Centro Espírita Caminho da Redenção, através da mediunidade abençoada do nosso querido Divaldo. Muito obrigado pela sua explanação. Nós vamos convidá-lo a fazer a nossa prece final e também deixando aqui o recado a todos que nos escutam. Semana que vem, neste mesmo horário, no mesmo dia, teremos a nossa querida Sueli Caldas Schubert lançando mais uma obra em inglês da lavra do nosso querido Divaldo. Mas é surpresa, vocês fiquem ligados, mais uma tradução aí pronta. E no próximo domingo, Sueli Caldas Schubert estará comentando a respeito desta nova tradução para o inglês que está sendo lançada. Professor, a prece final é do senhor para que a gente possa encerrar os trabalhos da tarde de hoje. Muito obrigado. Vamos orar então, meu amigo, meu irmão. Senhor Jesus, como vamos agradecer
pela bênção da oportunidade que nos é concedida, de podermos passar alguns instantes refletindo sobre uma obra de luz como essa da qual acabamos de falar. Tantas bênçãos, tantas luzes, tantos amores. Nós sentimos que, nesse instante, os benfeitores da luz e da paz se congregam para ajudar a todos nós. Não só nós aqui que estamos falando e participando diretamente desse encontro, mas todos os companheiros que pela internet tiveram acesso a essas palavras. Mais do que isso, este é um momento de irradiação do bem. Essas ondas do bem tangidas por Joana, pelos benfeitores todos que atuam na mansão do caminho, essas ondas do bem, elas se afastam de nós, depois de terem nos beneficiado profundamente, e atingem a toda a nossa volta, as nossas famílias, aos nossos irmãos da Bahia, do Rio de Janeiro, aos nossos irmãos dos Estados Unidos, do Brasil inteiro, aos nossos irmãos da humanidade. Este é um momento de gratidão profunda a Jesus. E quando nós buscamos esse encontro com Jesus, das fontes fecundas infinitas da sua misericórdia, descem sobre toda a humanidade os bálsamos que refazem, as energias que retemperam. Então este é um momento de saúde, de luz, momento de amor e de paz. E nós somos, Senhor Jesus, profundamente agradecidos por termos podido participar desse instante, que de alguma sorte, apesar da nossa pequenez, da nossa inferioridade, tivemos agregado aos trabalhadores da luz e da paz, como Joana, Bezerra e os inúmeros benfeitores que se agregam a esse trabalho. Agradecemos, Senhor, pela oportunidade e te pedimos, nos ampara, nos aclara, nos estimula, para que nós possamos desejar sempre mais o bem. Mais do que isso, para que nós possamos fazer por atitudes, pensamentos, sentimentos, possamos fazer com que o bem seja a diretriz de nossa vida. Oramos especialmente pelos espíritos, os sofredores que participaram desse livro, por aqueles que estão buscando já a sua reconciliação com o bem, pelos espíritos felizes que já estão realmente, efetivamente, buscando o bem. Por esse espírito e por todos os que sofrem, em todos os recantos do nosso planeta, a tua luz, a tua paz, o teu amor. E nesse momento de pandemia, que toma conta de tantas pessoas no mundo inteiro, que vem a certeza de que, Senhor Jesus, continuas no leme. E apesar dos mares procelosos, há de nos levar sempre ao porto seguro. Abençoa-nos a todos, Senhor. Muito obrigado. Fica conosco e graças a Deus.